Boa tarde, pessoal. Retornamos agora com a quarta e última partida, válida aí pela etapa final do Crossfire Burst 1. Campeonato que ainda vai dar o que falar, meu amigo Nexus. E dessa vez teremos o confronto válido por quais equipes? Isso aí. Estaremos Effect Wars versus System. Então, duas equipes que tentam e almejam chegar até a nossa semifinal. Lembrando que o torneio ele premia até o quarto colocado. Ou seja, avançou, garantiu vaga na semifinal, já garante a premiação mínima, né, Nexus? Isso mesmo. E bom, como vem a equipe de ataque aí, a equipe da Effect Wars? O time da Effect Wars vem com LH, Nandão, Jables, AM, Lucas. E o time de defesa vem com PK, o Guedes, o Lecão, o Marloff e o Juba. Então, os times já estão preparadíssimos. Os jogadores já deram pronto ali, Nexus. Quem será que avança? A gente só descobre dando pronto. Então, vamos ao que interessa. É o mapa de subbase. Duas equipes que, novamente falando, né, vão tentar fazer de tudo para garantir a sua vaga na semifinal. E lembrando, galera, que a semifinal a gente vai fazer aquele break depois de uma horinha para os jogadores almoçarem. E vamos que vamos, início de jogo. Segure o seu mouse, aumente o seu fone de ouvido e venha com a gente, porque a WGBTV está no ar. Vamos que vamos. A gente já vem com o Nandão. A equipe da Effect Wars começando atacando e já tivemos eliminações. Lucas, o Guedes e o LHN. Eliminações importantíssimas. Já ele já vem ali pela sala de máquina. Spota aquela nade, olha para trás, a gente percebe a marcação avançada da equipe de defesa, o time da Systems. Agora o Marloff ali fazendo a eliminação para cima do Nandão, enquanto que o LHN já vem avançando. Olha ali para o bomb site B, a gente identifica que está limpo pela direita, e o Jebles que vem ali que com a C4. Que belo HS. É, nossa senhora, crescendo ali e eliminando muito bem seu adversário. Sobra apenas o Lecão. Nexus, será que ele consegue chamar aquele highlight com double kill, meu amigo? É difícil, vamos ver o que ele vai conseguir fazer. Boa plantada, ele vindo pelas costas. E já vem se aproximando, vai tentar chamar aquele plant, vai tentar defusar a bomba. Já vem se aproximando o LHN pelas costas. 42 HP e o Jebelis consegue eliminá-lo, garantindo o primeiro round da partida, que ficou aí para a equipe da Effect Wars, equipe de ataque. Opa, tivemos aqui um pequeno remake, tivemos a desconexão de um jogador. Primeiro round da Effect Wars e esperar o jogador da System voltar. Aproveitar para o pessoal que acabou de chegar na live, você que perdeu os três outros jogos, entra aí, tudo da WGB é passado no YouTube. As redes sociais. Isso mesmo. Então entra aí, youtube.com/WGBonline ou no Facebook para todas as informações, facebook.com/WGBonline também. E qualquer dúvida, qualquer opinião, vocês, o que precisa melhorar na live, informando mais uma vez, primeira live que nós fazemos de Crossfire. Primeira transmissão, a gente está tendo esse primeiro contato, inclusive presto aqui meu agradecimento a essa comunidade que está prestigiando, está torcendo, está fazendo bonito, né, Nexus? E meu camarada, eu quero saber a sua opinião, você que está fazendo toda a análise técnica da partida, como é que foi aí, no seu ponto de vista, o posicionamento, a tática aí da equipe da Effect Wars? Olha, eles foram invadindo ali aos poucos, um jogador da System acabou caindo, mas eu não reparei se foi no começo ou ocorreu o kill. Mas eles conseguiram fazer uma boa invasão. Estavam indo em direção ao Bomb B. Invadido ali pela ligação do Bomb B. E conseguido fazer kills interessantes. Mesmo jogador da System tentando vir pelas costas. Com o team players conseguindo fazer uma defesa da bomba plantada. E agora todos os jogadores na sala, go. Vamos que vamos, a equipe da Effect Wars somando aí o primeiro round, não é isso, Nexus? Isso mesmo. Perfeitamente. Agora a gente já vai dar pontapé inicial, dando continuidade. E então, pro a gente inicia aqui. Vamos que vamos. A gente já percebe a equipe de defesa da System, que já vem indo próximo ali bomba site B e teve rush. Teve rush e sala de máquina, hein? A gente percebe o Guedes pela direita. Olha o Nandão dando headshot. Mas ali teve eliminação do PK. PK que faz, consegue derrubar o Lecão, agora o Juba, olha o Lucas e ali também, muitas eliminações iniciais, fruto aí dessa tática de rush, né, Nexus? 2 versus 2. Round totalmente striker por parte da equipe da System, que não pensou duas vezes, chegou chegando, deu o que deu, 2x2. Jebles
já caiu ali por parte do Juba. Juba que fez uma eliminação importante, chamando o Double que, nesse round, né? Sobrando apenas o Lucas. Então a gente vem com ele, que está com 40 de HP. Tem aí à sua frente dois oponentes. Nossa senhora, bela, que faz, né, esse jogador, Nexus? E é essa categoria que desequilibra aí o campeonato. Tem que aparecer mais vezes. O Lucas e agora... tem o seu companheiro, perdão, o seu adversário, ele que é o Marloff, um X1, Marloff que está com 100 de HP, vem rotacionando, acabou de sair ali do respawn, enquanto que o Lucas vem tentar recuperar C4, vai ser surpreendido, ele dá aquela verificada, não viu seu adversário, olha para cima novamente e pegou. Pegou C4, mas o Marloff está pelas costas, ele vai tentar entrar ataco, nossa senhora, não viu, olha a trocação nas costas dele. E a equipe da System confirmando esse round, Nexus, tudo igual, hein? 1-1. Que bela madutada do Marloff, depois de um grande rush da equipe da System. E madutou ali, viu a bomba caída, madutou na parte de cima. E agora já primeiro kill do Lecão em cima do LH. O LH já morreu muito rapidamente. Certamente ele ficou na bronca dos seus companheiros de equipe. Não pode bobear no campeonato desse nível. Ele veio sozinho e bobeou. O AM agora ficou provocando a igualdade numérica, derruba o Juba, 4x4, tudo igual, a gente continua com o Nandão. Nandão que dá aquela verificada, a gente percebe que o Bomb B está bem congestionado, tem o Guedes, tem o PKS fechando, e começou a trocação, o Guedes já derrubou a M, o Guedes novamente chamando o double kill, Lecão, sobra apenas o Lucas, e que está sozinho, tem 3, 4 adversários, vai ter que chamar aquele highlight, vai ter que aparecer no jogo. Será que ele consegue? Será que não? Vai ter que vir para cima, hein? 1 minuto agora e 34 segundos restantes. Ele que está pelo taco. Vai avançar ali no meio, sim. Vai meter a cara. E agora foi. Agora foi, está indo sentido. Olha, o PKS chegando de pistola com muita qualidade técnica. Garantindo agora o segundo round para a equipe da System, Nexus. Teve vira-vira, hein? Vira-vira. Tentou a entrada ali pelo taco. Mas estava um jogador no duto já preparado. Já desceu e veio dar aquela ajuda para o seu parceiro, e mais uma vez primeiro kill do Lecão em cima do Nandão. E parece que aquele break que a gente teve, deu aquela levantada aí na confiança da equipe de defesa, da equipe da System. Eles que voltaram com tudo, estão ali elétricos, né? Fazendo eliminações iniciais muito rapidamente, mas vamos que vamos. O AM já derruba agora o Juba, a AM que tá ali pelo taco, vai tentar disputar aquela nade, tem a movimentação do Lecão e do PKS, ambos jogadores ali avançados, vem se aproximando, o AM já derruba agora o PKS, situação numérica de 3x2, enquanto agora que a equipe da System se encontra na desvantagem numérica, o lado de ataque aí, a equipe da Effect Wars conseguindo reverter muito bem. O AM que se encontra pelo meio, tem a proximidade ali do seu companheiro de equipe, que é o LHN. E ambos ali vão tentar invadir juntos, hein? Vejamos como esses jogadores vão tentar trabalhar essa entrada. A gente percebe o Guedes pela direita. Guedes fazendo uma eliminação importante. Meu Deus do céu, a M consegue derrubá-lo. 2x1. Marloff, olha ele aparecendo. É 1x1. 1x1, Nexus. Será que vai dar Lucas? Será que vai dar Marloff? A trocação franca já começa, hein? Ele já sabe a movimentação individual, meu camarada. E o Lucas consegue garantir esse round para a equipe de ataque, a equipe da Effect Wars. Foi complicado esse round. Aconteceu um kill pro lado, um kill pro outro, kill pro lado, kill pro outro. Sobrou um belo X1 e o Lucas conseguiu se sobressair em cima do seu adversário. Muito bem a trocação. E agora, o pessoal da Effect Wars, um pouco ralfados ali, com pouca vida, dois jogadores. E já acontece um belo double kill. Double kill, mas vamos que vamos. E trocações importantes ali acontecendo. Lucas é o jogador que também desequilibrando bastante. Ele dá aquela verificada. O Jebles já tentando buscar ali da sala de máquinas alguma informação precisa. Enquanto que o Marloff já consegue neutralizá-lo. Pega pelas costas. LHN agora também fazendo uma eliminação. Derruba o Marloff. E agora a situação, meus amigos, é de 3x2. Enquanto que o Lucas agora já vem se aproximando do Bombsite. Vai ter eliminação. Foi suficiente. Conseguiu provocar dano. Olha o LHN agora derrubando ali o PKS. Sobrando apenas o Juba. Juba, nossa senhora. É 1x1 agora. Só que o Juba está na vantagem de HP, meu amigo Nexus. 100 de HP contra 13, hein? Situação até confortável para a vida dele. Mas vamos que vamos. Olha, bastou eu citar. E o Juba parece que ele me escutou, hein? Não pensou duas vezes, deu no peito. A equipe de defesa da System confirmando mais um round. O pessoal acabou avisando seu parceiro ali que
O Lucas estava bastante ralfado, já estava marcando o bombe que estava caído bem no meio entre os dois ali. E não quis nem saber, já deu a cara, só deu um tirinho e levou o round. Mais um round para o pessoal da System. É a equipe da System na frente, placar momentâneo 3-1, placar agregado 3-2. A gente teve um pequeno, a gente teve ali um remake dos jogadores. Mas vamos que vamos. O AM passa pelo Smoke, tenta buscar alguma informação precisa. Enquanto, nossa senhora, muito bem posicionado ali o Lecão, chamando dupla eliminação. Mas o Jebles acaba com a alegria dele, consegue eliminá-lo. E vamos ver o que, que ele vai aprontar. Vejamos se ele vai trabalhar de maneira eficiente essa entrada ali no Bombsite A. Agora recua. Ele recua, sabe que tem a movimentação de adversários. E o Jebles, ele volta para o outro lado, tá jogando muito, Nexus. Tá jogando demais, hein? Eles não quiseram fazer... O pessoal agora do ataque... Não quis saber da bomba. Eles entraram no taco, outros foram em direção ao bombear. E agora parece que é rush. E já com um belo HS do Jumbles em cima do Lecão. É, já teve rush. Todo mundo junto. Vem avançando. Bombe B. Vai ter aquele encontro, hein? Vai ter aquele encontro. Quem será que vai levar melhor? O Dandão já vem por cima. Enquanto que seu companheiro de equipe caiu. Jebles. O AM fazendo eliminação importante. Bombe B já ficou dominado. Juba vem chegando pelas costas. Vai tentar backup. Marloff. Juba. Juba novamente. O AM agora situação de 1x1. Ambos os jogadores ralfados. Muito tecados ali. A gente percebe que o AM está com 44 de HP. E agora ele vem rotacionando. Já muda o seu endereço. Vai ali para um bombsite A, hein? Só que ele está sem a C4. Enquanto que o Juba está posicionado, marotado ali, tentando escutar algum ruído, alguma informação importante. E os dois com a mesma quantidade de vida, HP. Os dois com 44 de HP. E olha a trocação, e o Juba confirmando, meu amigo Nexus, mais um round para a equipe de defesa, a equipe da System, meu camarada. Terminando o Juba ali com triple kill, depois de um triple kill do AM. Então ele conseguiu fazer uma defesa, mais um round para a System. É, e a situação agregada agora de 4-3, é lá e cá, partida realmente muito equilibrada, as trocações já começam. Guedes, AM e o Lecão sendo responsáveis ali por provocar eliminações, o conhecido pesca-pesca. A gente vem com o Lucas e ele que percebeu ali aquela nade ao seu pé, ficou com 92 de HP, não perdeu muito dano não, mas sabe que por ali pela sala de máquina entrando B, não vai ter situação fácil não. Nandão que já olha, vai tentar entrar ali pelo corredor. 3 versus 1. E olha a trocação, o Lecão aparecendo. É impressionante essas pescadas inesperadas, né, Nexus, da equipe de defesa, hein? É engraçado que não tem como saber realmente quem vai vencer do round. Porque começa com um double kill de um lado, um double kill do outro. E agora invasão total na sala de máquinas. E rush, já um belos kills acontecendo ali. E rush já vem acontecendo, AM, Jebles, a equipe agora de ataque na situação confortável, vem construindo essa vantagem e deu, que deu, eles confirmaram um belíssimo round. Agora a Effect Wars tentando voltar pro jogo, hein? Belíssimo round e um belo ace pelo lado da Effect Wars. É, eles conseguiram diminuir a diferença, traz aquela confiança e vejamos aí como é que eles vão administrar, né? É, principalmente a equipe que está avançando, que é a equipe da Effect Wars, essa vantagem, né, Nexus? Sim. Não pode ter aquele blackout, não pode ter aquele freio, né? Vamos ver como é que eles vão se impor. Verdade. A gente teve destaques aí, principalmente, teve o Nandão, teve o AM também fazendo eliminações importantes, Marloff também muito bem postado, chegando aí, posicionado ali pelas costas, e isso desequilibrou bastante, né, Nexus? Eu tô gostando dessa partida porque não acontece umas vezes, nesse último round foi um belo rush ali no Bomb B, mas em todos os outros rounds, uma hora o pessoal tentava invadir taco, acontecia um double kill para um lado. Aí, de repente, o pessoal tentava entrar no Bomb B e acontecia um double kill para o outro lado. Toda hora ficava 4 versus 4, 3 versus 3, 2 versus 2, até várias vezes chegar num X1 maravilhoso. Com certeza. E olha, eu gostaria de mandar um abraço aí pro Thiago. Ele que tá comentando. Muito obrigado, meu camarada, pelo seu feedback. Tamo junto, valeu. Aqui na WGB tá todo mundo junto. Tá todo mundo integrado. Meu amigo Nexus, tá todo mundo pronto? Está faltando ainda um jogador da Effect Wars que caiu. Então, aproveitando isso, mais uma vez, fazer a divulgação das nossas páginas. Porque, assim, você que chegou agora, perdeu os outros 3 jogos, já pode ir no YouTube direto. Os outros 3 jogos já estão lá, youtube.com/WGBonline. Todos os vídeos de todos os campeonatos você terá lá. E para quem quer saber
campeonatos que estão acontecendo ao vivo, inscreva-se aqui embaixo na Twitch. Se inscreva para saber todos os campeonatos ao vivo da WGB. E qualquer informação de campeonato, você que tem um time e está querendo participar de um campeonato da WGB, entre facebook.com/WGBonline. E lembrando que em dezembro já terá o Crossfire Burst 2 aqui da WGB. Então fiquem ligados. E qualquer feedback, gostamos muito dos seus feedbacks, principalmente por nossa primeira vez aqui no Crossfire. Então tem minha página, facebook.com/nexusgamer, no lugar do E, coloco 3, então N3XUSGamer. Só entra lá e a página... Escuta o WGB, é só digitar lá. E Nexus, aproveitando que você está dando notícia boa, a partir da semifinal, galera, quando a gente iniciar, inclusive no formato MD3, vai ter aquele pin. Então, falando notícia boa, já tem o Burst 2, vai ter PIN, né? Então, aqui na WGB é só sucesso. Isso mesmo. Depois das quartas de final, iremos fazer um intervalo rápido para os jogadores almoçarem, dar uma pausa e depois iremos ter sorteio de PIN nas semifinais e para o jogo. Então, chega de conversa, meu amigo. Vamos que vamos. A partida aqui terminou no placar de 6-3 para a equipe da Effect Wars, né, que venceu. E vamos que vamos. Agora a equipe da System tentando atacar. E já invasão pelo taco. É, já teve invasão ali, o Juba já vem avançado. Vai tentando olhar, mas fica difícil, difícil, porque tem aquele smoke. Agora terminou o smoke. Ele vai tentar buscar informação. Vejamos ali, tá bem tranquilo. A gente já percebe que não tem ansiedade. Ansiedade até que pode atrapalhar um pouquinho os jogadores. O Juba vai tentar explotar Neide, não. A gente percebe o LHN ali pela direita. Ele que está fechando o Bomb Site B. E a gente percebe, identifica que o Bomb Site B está muito congestionado, Nexus. A equipe toda ali da equipe, o time, na verdade, de defesa, fechando por ali. O Juba vem descendo o Bomb Site A. Vai plantar? Não vai, vejamos. Não, porque a C4 encontra-se com seu companheiro de equipe, que é o PKS. PKS que já vem descendo pela escada. O Bomb Site A já fica dominado momentaneamente pela equipe de ataque. Bombear livre, mas eles estão vendo que os jogadores estão do outro lado e já vindo com tudo pelas costas, acertando muito ali. É, e a trocação franca já começa. Malof, só que vem o Lucazzi. Agora o LHN. O backup vem se aproximando e vem engolindo. O Juba vai ficando encurralado. Lucazzi consegue mais uma eliminação. Olha o que faz o Guedes. Mas ainda tem três adversários e não tem vida fácil. Não vai ter que trabalhar muito bem essas eliminações. E caso queira né, tentar melhorar a sua situação de ganhar, sua chance de vencer o mapa, precisa tentar recuperar a C4. Que 40 segundos. É dominada até pela equipe de defesa. Ele dá aquela verificada pelo duto, vem olhando ali pelo taco, 40 segundos, 30 segundos, a situação dele vem se complicando cada vez mais. A equipe de defesa, da equipe da Effect Wars não pensa duas vezes, vai administrando a sua vantagem e deu que deu, o LHN consegue eliminá-lo. Round para a equipe de defesa, Nexus. Totalmente cercado, Guedes contra três jogadores, era complicado, porque ele teria que buscar a bomba ali na escada em direção a A. Então, bastante complicado, e tem que tomar cuidado agora, o pessoal indo em direção ao bombe B, e mais uma vez os jogadores abrindo o bombe A, deixando livre. Então é uma tática bem legal, que não vimos ainda com os outros times na live. Eles fazem uma defesa total no bombe B e com o jogador um pouco mais avançado em direção ao bombe A para tentar ouvir os passos, tentar dar uma olhada no taco ali para ver a invasão dos jogadores, para depois dar o back e cercar e fazer um sanduíche ali dos seus adversários. E aí a equipe da System agora posicionada, deixando o tempo passar, vai trabalhando no tempo. E três jogadores pelo taco em flash ali na cara dos jogadores. É, e agora o Guedes já meteu a cara, já puxou e fala pro time, me segue porque vai ter rush. Ele agora para, explota aquela nade lá na sala de controle, volta e o Lucas já abrindo a primeira eliminação desse round, derrubando o Marloff. Guedes vem descendo pelo bombe 7A, ele vai plantar, não, a C4 encontra-se novamente com o PKS. O PKS que está parado ali, parece que está tentando ouvir algum ruído. Agora ele vai avançando, o Juba que já vem com a sua AWM, olha o que ele faz, mas o Lucas consegue eliminá-lo. E o PKS vai plantar em 3, 2, 1 e plantou. Bomba foi plantada, o Lucas vem chegando, tá jogando muito, ficou tudo branco porque caiu o flashbang ali e precisa chamar aquele highlight que não aparece, o AM chegou chegando, Nexus, e confirmando o segundo round para a equipe de defesa.
meu camarada. Mais um belíssimo round para Effect Wars. O problema que tá acontecendo, a System tá tentando fazer uma invasão pelo taco. O problema é que tá entrando um jogador de cada vez. Mesmo os jogadores deixando bombear livre, o back da bomba está demorando muito. E só porque eu falei, tem jogadores que estão fazendo uma bela invasão e com tudo no bombear. Com certeza já teve a primeira eliminação ali por parte do Juba. A equipe de ataque, double a equipe kill. Da System, double kill na conta dele. O AM agora consegue derrubá-lo, mas o Guedes estava tendo tudo branco novamente. Haja flashbang, meu amigo Nexus. É muita eliminação, haja qualidade técnica, hein? Belos double kills e bela invasão ali pelo lado da System. E mais uma vez, fazendo rush no taco, três jogadores indo juntos. Mas o Bumbi ficou um pouco mais para trás, aguardando e mais uma invasão. E que belo HS do Marloff. Que chama double kill. O AM agora consegue neutralizar o Lucas e vem chegando o AM novamente. Mas o Guedes estava atento. Sobre a situação agora de 2x2, porque o Guedes derrubou o Lucas. E por ali, o Juba está ali na sala de controle. Vai exportar aquela nade pelo fundo. E a gente percebe que tem uma LHN. Vai tentar fechar. Guedes está pelo taco. Agora vai andando no shield. Tenta trabalhar no tempo. A gente percebe que o jogador não tem pressa, já começa a trocação franca, mas ele cai. Ele cai perante ali seu adversário. Olha o Juba, o que ele faz? É 1x1, ele vai tentar recuperar C4, trocação franca já começa. Ele vem avançando, meu Deus do céu, Nexus! Que belo double kill agora, depois do seu parceiro tentar fazer um strafe e acabar morrendo porque ele estava com pouca vida. Caiu ali da escada e morreu, mas terminou com esse double kill maravilhoso. Mais um round e começando já a trocação do PK e todo o time. É, a equipe da System trazendo, recuperando a sua confiança e agora dificultando a vida totalmente do lado de defesa. Meu Deus do céu, é red shot pra ele, Nexo. Belo triple kill do Lecão. Um jogador tinha caído, mas voltou rapidamente, então não precisaremos voltar para o lobby. Mais um round para a System conseguindo chegar aí muito perto da Effect Wars. É, meu camarada, partida está equilibrada, é lá e cá. Lembrando que a equipe da Effect Wars precisa somente somar 2 rounds caso queira avançar para a semifinal. Mas está dando aquele break. A equipe de defesa vem se impondo, vem aparecendo. Na verdade, ataque, assistem. E já tivemos trocação franca. Juba vem se aproximando, parece que vai plantar. A Amy está por ali, consegue eliminá-lo. Dupla eliminação na conta dele. Só que o Lecão estava por cima. Ele responde: eu tô aqui, tá aqui para jogar. Dupla eliminação na conta dele também. Sobra apenas o LHN, que é eliminado, Nexus. Quase fez belos kills ali, mas o LHN falou: estou defendendo aqui o bomb, não vai passar por mim, e mais um round empate depois da virada do lado do mapa. E é match point para a equipe da Effect Wars, que precisa agora somente de um round para garantir a sua vaga na nossa semifinal, Nexus. É, mais um round. Acaba o mapa e o quarto jogo das quartas de final. Lecão já vem se aproximando pelo taco. Guedes, Jabless fazendo eliminação importante. Jabless vai subir, mas é surpreendido. Lecão tá jogando muito, sem de HP. A situação agora é muito favorável da equipe da System, que vem dominando o bomb site A. Lecão vai plantar, fica tudo branco novamente. Logo mais o Nexus vai... Nossa senhora, olha o que faz o Juba, Nexus. Double kill pra ele, hein? Olha, veio com tudo pra cima, com um belo double kill e mostrando que ainda está viva, que está muito próxima. É, a equipe da System voltando pro jogo. Vejamos como as equipes vão agora trabalhar, né? Lembrando que a equipe da Effect Wars está naquele nervosismo, está naquela pressão de um round e a mãozinha do mouse treme, o frio na barriga aparece e isso acaba desequilibrando um pouquinho o andamento do jogo, porque os jogadores acabam agindo, né? O psicológico, o lado emocional, né, Nexus? Acaba atrapalhando um pouquinho. Mas vamos que vamos, Lecão com a sua WM, dando aquela verificada. Tem o Lucas ali por cima. Lucas que está no armazém, no fundo do armazém ali, no bomb 7B. Lecão agora retorna. Indo em direção ao bomb B. É, agora já tem endereço, vem pelo meio. Juba abrindo agora a primeira eliminação. Derruba o Nandão. Guedes. A M chamando tripla eliminação, Nexus. Olha agora o que faz o PKS. Muitas eliminações, 2x2. A M, será que ele consegue finalizar com highlight? Chama tripla eliminação. Nossa senhora, o Lecão consegue encerrar por ali.
Lecão, Lucas está sozinho, vai ficando encurralado. E o Lecão, na verdade, o PKS ali, confirmando mais um rádio para a equipe da System Nexus. E peraí, a equipe da System reverteu sua ação, é isso mesmo? Olha, conseguiu fazer um belo round, veio com tudo e depois, mesmo de destabilizar o AM, o pessoal teve mais calma e o Lecão foi para cima, matando o resto do time. Mapa para a System. É, a equipe da System então conseguindo reverter a situação. Nossa senhora, deu que deu, Nexus. E eu queria só fazer um breve comentário. A situação, no caso, os recursos que os jogadores utilizaram, né? A gente viu muita flashbang aparecendo. Né? Então joga, fica tudo branco, aparece. E isso desequilibrou, né, Nexus? Foi bom porque sabemos que o pessoal tem várias táticas. Então, às vezes, não é... O jogador competitivo, principalmente jogador profissional, não é só entrar sozinho e querer fazer os kills. O pessoal entra junto, vai pra cima com tudo ali, taca flash, taca smoke, vai embora, tem que saber jogar. O principal de todo jogo de FPS é ter team play. Se não tiver team play, o jogador não consegue jogar de maneira alguma. Então, foi as quartas de final agora. Você que não conseguiu assistir os outros jogos, entrem youtube.com/WGBonline e será a, depois do intervalo, será a semifinal. Perfeito, então agora que a gente já tem, já sabe, os quatro semifinalistas, a gente vai fazer aquele breve breakzinho para que os jogadores possam se alimentar, fazer aquele almoço e logo mais a gente vai estar voltando, acompanha a nossa transmissão, curtindo aquela música, bebe aquela água, come aquele biscoito. E dentro de algumas horas, a gente vai, de alguns minutos, a gente 15 vai estar retornando. 15 horas voltaremos. Então já foi confirmado pela produção, às 15 horas, horário de Brasília, estaremos retornando com a semifinal, a primeira semifinal do Crossfire Burst 1, meu camarada, etapa final. Isso aí, valeu, valeu, valeu e até às 15 horas. Valeu, galera.